Hello, Bookmigos! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do Livros da Lude, o nosso primeiro vídeo de lidos de 2024. Estou muito animada. E assim, gente, eu achei que janeiro passou muito devagar e com ele eu consegui ler mais do que imaginei que eu conseguiria. Ouvi audiolivro, li livro físico. Então vamos começar pra gente não ficar 3 horas só falando de um mês. Eu comecei o ano lendo uma coisa, mas a primeira coisa que eu terminei foi outra. Então eu considero a ordem que eu termino, tá? O primeiro livro que eu terminei foi Coroa de Sombras. E eu peguei esse livro aqui para ouvir. Eu tenho físico. Eu já comentei isso, que eu gosto de ouvir no áudio bons livros que eu tenho físico, porque aí eu acho que eu tenho a impressão de que eu tô desencalhando a minha estante, sabe? Porque eu não tô ouvindo qualquer coisa, tô ouvindo uma coisa que eu realmente tenho. Faz sentido para vocês? Espero que sim, porque para mim faz muito sentido. Mas enfim, eu peguei esse aqui para ouvir e eu peguei muito despretensiosamente, assim. Eu tava curiosa com esse livro. Eu tava curiosa com esse livro quando ele, famoso na gringa, quando ele chegou pro Brasil, ele acabou ficando um pouco esquecido, assim. Eu acho que ele fez um sucessinho e depois ele foi com Deus. Nesse livro aqui a gente vai ter a Alessandra. Ela vive nesse mundo que tem um príncipe, e é o Rei das Sombras. E aí ela simplesmente bolou um plano na cabeça dela de que ela vai conquistar esse cara e vai se tornar a mulher dele e vai matar ele para ela ser, tipo, a rainha desse universo, assim, sabe? E eu acho que isso vem muito de um lugar dela de ser a segunda filha e sempre viver na sombra da irmã. Então, como ela sempre esteve muito ali na sombra da irmã dela, ela falou: bom, alguma coisa eu vou ter que fazer para me destacar, né? Porque o pai sempre só pensa na irmã. Então, ela tem essa brilhante ideia de conquistar o rei. E ela realmente consegue, assim, ela tenta se fazer de tipo: ai, não tô interessada. Aí o rei fala: nossa, uma menina que não está interessada em mim. Aí ele fica interessado nela. E aí vai acontecer algumas coisas ali no meio. Eu confesso que, tipo assim, eu estou falando disso em fevereiro, eu já nem lembro como o querido chama. Eu não sei nem se ele teve um nome. Calias. É isso mesmo. Tinha esquecido. Eu nunca ia lembrar esse nome. Eu lembrava que ela chamava Alessandra. E assim, eu acho que se, pra quem gosta de, é um livro mais adolescente mesmo. Não é, tipo, uma fantasia adulta nem perto disso. Eu acho que ele é, tipo, ele deve ser mais 15, eu acho. Vou deixar aqui na tela essa informação pra vocês corrigida, porque com certeza eu tô falando merda. Mas assim, eu acho que ele é pra quem gosta de Príncipe Cruel, mas não o romance de Príncipe Cruel. Pra quem gosta das artimanhas de Príncipe Cruel, sabe? Porque isso aqui tem bastante, tem tipo envenenamento. Eu acho que para quem tá começando na fantasia ou para quem é muito novinho, assim, tipo ali na adolescência, essa aqui é uma fantasia muito interessante. Porque é um livro único, a política dele é uma política relativamente rasa, assim. O plot twist me surpreendeu até que bastante, porque não imaginei que aquilo lá tava acontecendo. Fiquei até bastante surpresa, assim, com o plot. Não imaginava mesmo o que iria acontecer. Tipo assim, algumas coisas eu imaginei, mas a grande reviravolta, assim, gente, eu fiquei chocada, porque eu falei: isso aqui me surpreendeu, sabe? Eu acho que se você tem ali seus 15, 16 anos, eu acho que esse livro vai funcionar super se você quer entrar na fantasia, sabe? Eu acho que é um livro que funciona muito para novos leitores de fantasia, assim, sabe? Porque ele é mais leve, apesar de ter alguns assuntos um pouquinho mais pesados, tipo envenenamento, assassinato, esse tipo de coisa, não é tão descritivo e tão pesado quanto, por exemplo, sei lá, a Guerra da Papoula, que já é uma fantasia adulta, sabe? Eu gostei, não achei ele incrível, maravilhoso. Faz nem um mês que eu li e já tô esquecendo dele, então dá pra perceber que, tipo, ele não foi, ó, incrível. Eu com certeza esqueci. Ele foi aquele livro meio termo, sabe? Que eu nem amei, nem odiei, ficou ali naquele meio do caminho, que eu acho que para um livro não é muito bom ficar nesse meio do caminho. Pelo menos para mim não, porque ou eu odeio, ou eu amo, e esse meio do caminho ele vai acabar ficando no limbo para sempre esquecido, que eu nunca vou lembrar de indicar ele, apesar de ter sido um livro ok, assim. O audiolivro dele é muito gostoso de ouvir. Eu ouvi no Audible e o audiolivro é bem gostoso de ouvir, não é demorado, é bem rápido. Você tá procurando uma leitura mais assim, tipo, rapidinha? Tá aqui a indicação pra vocês. O primeiro livro que eu realmente comecei a ler, tipo, o primeiro de janeiro, mas aí, como eu falei, eu não terminei, mas enfim, foi Estrelas nas Sombras. E, gente, esse livro aqui, ele foi uma grande surpresa, porque, eu acho essa capa muito bonita, eu acabei recebendo esse livro da editora, não sabia muito o que esperar sobre essa história, então eu fui meio que, sabe, na cara e na coragem ler esse livro, sem saber o que imaginar, sem saber o que esperar mesmo. E esse livro me surpreendeu muito. Eu estou na minha fase de ler livros que tem pessoas famosas, eu não sei por quê, mas eu tô nessa vibe de ler livro que tem famoso. Eu acho muito divertido ler livro que tem famoso, principalmente se for um famoso inspirado em algum famoso da vida real, sabe? Eu acho isso muito divertido. E aí, nesse livro aqui, a gente tem o Winter. Ele é tipo a nova sensação do pop, assim. Ele é o grande nome, o Justin Bieber. Só que ele é asiático, se eu não me engano, tá? Eu não sei da onde, tá? Mas enfim, eu acho que ele deve ser baseado em alguém, sei lá, do BTS. Eu não entendo muito da galera do K-pop, mas eu acredito que a inspiração deve ter vindo daí. Mas para os um pouquinho mais velhos que nem eu,
O Justin Bieber, ele é tipo o Justin Bieber High Styles, assim. Um grande nome do pop. E aí um dia ele é simplesmente sequestrado por uma equipe de... por uma agência secreta, assim. Ele é sequestrado depois de um show e eles propõem para ele, falam, olha, você vai ser chamado para fazer um show, você vai ser contratado para fazer um show na casa de um cara mafioso que a gente tá investigando faz anos, a gente não consegue nenhuma prova concreta contra ele, né? E a gente, essa agência, eles falam, né? A gente é uma tipo um braço assim, de agentes secretos que faz as coisas de uma maneira não tão regulamentada quanto, por exemplo, a CIA precisaria fazer, sabe? Então eles podem fazer as coisas meio por baixo dos panos, assim. Tem muita regulamentação, coisa que, por exemplo, a CIA não poderia fazer, eles fazem. E aí eles querem, eles pensam, né? Tipo, quem é melhor para ser um agente infiltrado do que uma grande estrela do pop, que você nunca vai imaginar que é um agente infiltrado. E aí eles propõem pro Winter ser esse agente. No começo ele fica meio assim. Mas aí ele tem alguns motivos para aceitar. É, vou deixar vocês descobrirem quais. E aí ele vai trabalhar então com a Sydney. A Sydney é essa agente também, então a gente vai ter os dois pontos de vista, tanto do Winter quanto da Sydney. A Sydney, ela vai se passar por tipo guarda-costas do Winter, porque ela é uma agente secreta que vai estar com ele o tempo inteiro e ela tem que ter um motivo para estar ali. Então, o motivo que encontraram, ela vai ser a guarda-costas dele. E aí, então, eles vão para Londres pra fazer esse show e tal, e tentar produzir provas contra esse cara, né, que eles estão tentando prender. Gente, esse livro é viciante. Tipo assim, é muito legal. O plot eu achei super original, uma coisa que eu nunca li nada. Tipo, uma estrela que é agente secreto. Nossa, sério, eu gostei muito. E eu adoro essa vibe de, tipo, famoso com uma pessoa que não é famosa, porque eu cresci assistindo Starstruck. Então, assim, eu sou completamente fanfiqueira nesse sentido de famosos, assim. Então, eu gostei muito, muito, muito. Acho que é uma leitura. Ela é engraçada, é leve. Acho que foi uma leitura incrível para começar o ano, assim, sabe? Acho que ela deu o tom perfeito pro ano, que vai ser um ano, espero eu, né? De leituras muito boas, leituras que também não sejam tão carregadas de drama, pelo menos o que eu li em janeiro nada foi carregado de muito drama. Eu acho que isso aqui também, né, deu muito tom do meu mês, porque eu tava procurando coisas igual esse aqui. Eu acho que ele é um livro ótimo pra, sei lá, no verão, numas férias, numa coisa assim. Eu gostei muito, sério, achei super divertido. Tem uma carga dramática, tanto do lado do Winter quanto do lado da Sydney, mas ainda assim não deixa de ser um livro divertido, engraçado, mais leve mesmo, assim. E eu achei a história mega original, assim, eu nunca tinha lido nada, eu acho que. Tenho quase certeza que eu nunca tive nada na minha vida. E não, nem conhecia outro livro que trazia uma proposta de assim, sabe? Então, fiz a indicação aqui pra vocês, porque eu gostei muito desse. Eu acho que vai ser um livro que vai passar tempo e eu vou ainda bater na tecla dele, sabe? Porque realmente foi muito legal. Depois eu fui ler e foi assim que tudo mudou da Thaís. Eu já tinha recebido o livro da autora e aí a editora me convidou para ler e produzir algum conteúdo que eu achasse interessante sobre o livro. E aí eu peguei para ler ele, né? E, gente, esse livro foi o tipo de livro que eu gostaria muito de ter lido quando eu tinha, sei lá, 14, 15, 16 anos, porque a história da Nina é uma história. Ele não é. Eu não vou falar que ele é pesado, mas comparado com outros livros que eu vou citar aqui, ele tem uma carga um pouquinho dramática, mas é por conta do plot mesmo. Nessa história a gente já conhecia a Nina, ela acabou de se mudar de Florianópolis, ela saiu da cidade, depois que ela teve uma foto íntima exposta. Então ela namorava um carinha ali, ela mandou uma foto pra esse cara e esse cara espalhou pra todo mundo do colégio. E aí isso veio a ser um problema na vida da Nina, porque a gente sabe como adolescentes são, né? As coisas espalham muito rápido, apesar de ser crime, você ter a sua intimidade exposta assim é uma coisa que acontece diariamente com muitas meninas. Infelizmente, na maioria das vezes, a gente não tem, tipo, uma punição sobre isso, né? As pessoas acabam saindo impune, porque muita gente não vai denunciar e tudo mais. E aí, a família da Nina sofre muito com isso, a Nina sofre 3 vezes mais, né? E aí, eles decidem que é melhor se mudar e ir pra outro lugar. E aí, eles vão mudar pra Criciúma, se eu não me engano, ou pra Tubarão. Aí, agora eu já não lembro. Mas ele vai mudar pra outra cidade de Santa Catarina, esse livro é um nacional. E a Nina vai recomeçar a vida lá. E logo que ela chega lá, ela vê um menino que é da sua antiga escola. Ele mudou já faz muito tempo, mas ela não sabe dizer se ele sabe ou não da foto. Ela fica meio insegura, porque é a chance dela de, né, recomeçar tudo. Então ela fica ali bastante insegura com isso. E aí ela começa a fazer umas amigas ali. E aí tem uma amiga ali da escola que passa pela mesma coisa. E aí a Nina fica puta com a situação, né? Tipo, que alguém, uma amiga dela, está vivendo a mesma coisa que ela viveu. E ela decide se vingar em nome da amiga. E aí, assim, é um livro que, igual eu falei, eu gostaria muito de ter lido quando era mais nova. Porque eu acho que eu seria a Nina, assim. Eu faria as mesmas coisas que ela faria, mesmo não sendo muito certo, sabe? Porque ela quer ser vingada, a pessoa que expôs as fotos da amiga. E ela acaba expondo as pessoas também de outra maneira, não tão íntima quanto, mas ainda assim acaba expondo, né? Não é assim que as coisas se resolvem
no normal, né? A gente tem que sentar, conversar, fazer as coisas funcionarem, né? Se precisar ir para a justiça, mas não expor o outro em troca, porque acaba que os dois estão errados. E aí a Nina vai tentar enxergar isso ao longo da história. Eu hoje, com 26 anos, eu entendo que as coisas são muito diferentes do que era na minha época, assim. Na minha época de escola, eu não tive nenhuma amiga muito próxima, mas eu tive várias conhecidas da minha escola, de escolas diferentes da minha, né? Mas que a gente sempre conversava entre si, a fofoca sempre chega, gente. Ainda mais numa cidade pequena. E aí, nossa, na minha época, sendo de 15 anos, eu estava no Canadá e ficava sabendo das fofocas, sabe? As fotos chegavam até lá, as pessoas enviavam sem dó, assim, sem escrúpulo. E na época, 10 anos atrás, né? A gente sempre falava, tipo, nossa, não acredito que ela foi burra a esse ponto, sabe? A gente sempre julgou a menina. E aí hoje, mais velha, e eu acho que também a geração mais nova também já entende isso, que quem é errado é a pessoa que espalha isso, né? É, óbvio, a pessoa que espalha que está completamente errada, não tem direito nenhum de espalhar isso. Então, hoje eu tenho essa outra cabeça, essa outra visão de uma situação dessa, e eu espero que as meninas mais novas também. Mas ainda assim, foi um livro que eu adoraria ter lido quando eu era mais nova, para entender que talvez o problema não é a Nina, o problema é não é ela ter confiado no namorado, sabe? O problema é o namorado. Ponto. O problema é ele ser um escroto. Enfim, eu gostei muito. Assim, foi um livro que eu quero muito dar, assim, emprestar para as minhas priminhas mais novas, porque eu acho que é muito necessário, assim. Se você não passou por uma situação, você conhece alguém que já passou por isso, ou você vai conhecer, porque senão não se limita só a, tipo, jovens, sabe? Eu conheço mulheres, tipo, casadas, sabe? Conheço gente de, sei lá, 40, 50 anos que passou pela mesma coisa, que teve intimidade exposta de alguma maneira. Não necessariamente ela mandou para alguém, ou teve o celular invadido, ou teve o celular roubado e as fotos foram expostas. Alguma coisa assim, sabe? E mulher, né, sofre o dia inteiro, e é mais uma coisa para as mulheres sofrer. Eu recomendo muito essa leitura se você tem mais ou menos essa idade, se você tá passando por isso, se você conhece alguém que tá passando, se você tá aí na época do colégio. É uma leitura que vale muito a pena, ou se você tem alguém, tipo eu, que tenho uma prima que tá ali nos seus 14, 15 anos, por favor, indique essa leitura, porque eu acho que, assim, se eu tivesse lido, se esse livro existisse, né, quando há 10 anos atrás, eu acho que teria sido muito bom pra mim, pra eu conseguir apoiar outras meninas e não julgá-las, e também pra outras meninas que estavam passando por isso, assim. A gente vê, e também o que eu achei muito interessante nessa história é o apoio que a Nina procura nos pais e que os pais dão, né? A mãe, um pouco menos que o pai, mas, né, eles sofrem junto com a Nina, mas eu acho isso muito interessante porque na minha época, e eu não sei hoje, né, mas como tá hoje, que faz tempo que eu saí do colégio, mas na minha época, quando isso acontecia, os últimos a saberem eram os pais e era sempre um caos, castigo por anos, sabe? Esse tipo de coisa. Eu não acho que é assim que a situação deve ser levada. É muito legal ver a Nina confiando nos pais para chegar e contar o que tá acontecendo e, tipo, pai, eu fiz isso, eu errei, mãe, eu fiz isso, eu errei. Eu acho isso muito interessante porque é interessante a geração de hoje ter esse canal aberto com os pais, assim, para quando pedir ajuda quando precisar, sabe? Eu gostei muito dessa história, porque eu tô cansada de ler livros em que os adolescentes querem resolver o problema do mundo, sendo que se eles tivessem falado com os pais, as coisas teriam, tipo, menos 500 páginas, sabe? Thaís, parabéns. Esse livro foi um dos mais vendidos da Bienal, inclusive, não é à toa. Você tem essa faixa etária, eu acho que é uma leitura, tipo, obrigatória. Aí, gente, vocês vão ver, esse meu ano vai ser o ano do audiolivro. Eu vou ouvir muito, tá? Já comecei o ano ouvindo três audiolivros, aí um deles foi Eu Encarei Finalmente Corrente de Ferro, da Cassandra Clare. Porque, gente, olha o tamanho desse livro. Realmente é só um audiolivro pra eu conseguir criar coragem e pegar. E eu só vou ler a continuação quando o audiolivro dele sair. Porque antes disso eu não vou ter coragem de sentar a bunda na cadeira pra ler. Esse aqui é o segundo livro de uma trilogia. Então também eu não posso falar muito sobre, porque o primeiro livro é deste tamanho. Então, muitos acontecimentos. Mas o que vocês precisam saber? Mais um esquema de pirâmide da Cassandra Clare. É o segundo livro. Esse aqui é o Corrente de Ferro. O primeiro livro é Corrente de Ouro. Essa série chama As Últimas Horas. E ela vai se passar alguns anos depois de Peças Infernais. Então a gente tem Peças Infernais. Aí Peças Infernais acaba. Aí pula um tempo. E aí os personagens de Peças Infernais têm. Se procriam, tem filhos ali, todo mundo. E aí a gente vai acompanhar os filhos das pessoas de Peças Infernais aqui, tá? Então saibam que são os filhos dos personagens que a gente já conhece de Peças. Então é importante ter lido Peças. Cassandra Clare eu acho interessante ler na ordem que ela publicou. Então, Instrumentos Mortais, Peças, Instrumentos Mortais depois, né? Tipo, intercalando. Aí acho que vem Artifícios, aí vem esse aqui, os extras eu nunca sei onde enfiar, mas eu acho interessante ler Cassandra Clare pela ordem que ela publica, inclusive ela
Ela me falou isso na Bienal também, que ela acha importante ler pela ordem que ela publica. E assim, gente, eu. A Cassandra Clare, pra mim, ela tem uma coisa muito específica de Cassandra Clare, esse donzinho dela. O livro era gigantesco, eu ouvi o audiolivro em, sei lá, em 4 ou 5 dias, porque eu tava ansiosa para saber o que ia acontecer, sabe? Eu tava curiosa, mesmo sendo um livro com bastante ação. Eu li o primeiro livro já faz uns 2 ou 3 anos, eu não lembrava de muita coisa. A hora que eu peguei o audiolivro pra ouvir desse aqui, eu falei, eu não vou lembrar de nada. E aí, aos poucos, eu fui me lembrando da história, algumas coisas fiquei meio perdida, mas acho que os principais, realmente eu lembrei. Eu estou muito preocupada pro caminho que essa história vai, porque ninguém gosta do próximo livro, que é, né, que é o último. Então isso me preocupa um pouco, porque, tipo assim, nesse ponto que eu tô da história, eu só consigo enxergar um caminho bom, eu não consigo enxergar um caminho ruim. Eu sei que ela vai matar alguém, porque ela sempre mata, então eu já imagino que ela vai matar alguém muito querido. São várias pessoas, eu gosto de várias pessoas, então eu imagino que ela vai matar alguém muito querido. Só que eu não consigo enxergar muito pra onde a história vai, sabe? Porque eu sei que todo mundo odeia e eu só consigo enxergar um caminho muito bom, a não ser que eu seja muito estranha. É, mas eu gostei, assim, eu dei 4 estrelas, eu não imaginava que fosse ser tão alto. O meu único ponto é que os capítulos são gigantescos. No áudio, a impressão que dá é que passa mais rápido do que realmente se eu sentasse a bunda na cadeira e lesse. Acho que é por isso até que eu preferi ouvir o audiolivro e que eu quero ouvir o audiolivro do próximo. Eu gostei muito da narradora também. Eu descobri que eu não gosto de narrador homem, só narrador mulher, então isso é um ponto. Eu acho que é um homem que narra os homens. Ah, eu já nem lembro mais. Acho que intercala, talvez. Eu ouvi algum audiolivro que intercala, eu acho que tenha sido esse aqui, tipo. Tem um cara que narra homens e um cara que narra mulheres, porque tem vários pontos de vista. Eu acho que pode ser isso. Mas eu gostei, assim, eu tô curiosa pra ler o próximo. Se eu ver que o audiolivro vai demorar pra sair, eu vou pegar pra ler logo, porque eu não quero esperar muito tempo pra ler, pra não esquecer mais das coisas. Não tem muito o que eu falar, porque senão é muito spoiler do primeiro livro. E, no geral, assim, eu gostei, me surpreendeu bastante. Pra mim, ainda, a melhor série dela é Artifício das Trevas. Pra mim, nada bate Artifícios. É a melhor de todas, então por isso que não tá no, sabe, no meu pedestal. E assim, Cassandra Clare, gente, é um grande esquema de pirâmide. Você tem que começar e encarar, sabe, pra toda a eternidade, porque o negócio vai e vai e vai e vai e não tem fim, não tem fim, não tem fim. E aí, esse que eu tava lendo na época da maratona, inclusive, é da Emily, tem vídeo aqui no canal já. O fracasso, que foi a minha maratona literária de verão desse ano, foi um grandíssimo fracasso. Eu não quero nem comentar sobre isso, mas eu li. A Sociedade Super Secreta das Bruxas Rebeldes, na maratona. E assim, gente, eu esperava amar esse livro, tipo, o favorito da vida. Mas não foi, e eu entendo. Eu acho que a minha expectativa que estava muito grande para um livro que ele cumpre o que promete, que é nada. Tipo assim, nessa história a gente tem a Mika, ela é uma bruxa que vive no nosso mundo. E nesse mundo as bruxas, elas, pelo menos as bruxas que ela conhece, elas não podem ter muito contato entre si, elas se encontram a cada 3 meses só, e aí é por isso que é a sociedade super secreta, né? Tipo, ela que apelidou com esse nome, elas se encontram de vez em quando para contar como tá as coisas, se aprenderam novos feitiços, o que que tem, tá rolando de novo, e aí depois até daqui 3 meses de novo. E aí um cara, ela queria conteúdos pro TikTok, só que, tipo, ela finge que é uma. Ela fala que é bruxa, mas a gente que não é bruxa, a gente não acha que bruxas existem. Então, quando um cara manda uma mensagem pra ela, tipo, falando, ai, eu sei que você é uma bruxa, você pode vir trabalhar pra mim, ela, tipo, fala, querido, bruxas nem existem, sabe? Eu estou fazendo uma gracinha no TikTok e tal. E aí o cara fala, não, eu realmente sei que você é bruxa, eu tenho a tutela, né? Eu cuido de 3 bruxinhas e alguém tem que ensinar bruxaria pra elas, porque a mãe adotiva delas não tá por perto e tal. Alguém precisa fazer isso acontecer. E aí, tipo, no começo ela fica muito cética, ela não quer. E aí depois que ela chega, ela realmente vê que isso tá acontecendo. E ela vai então cuidar dessas 3 queridas, dessas 3 bruxinhas. É isso a história, basicamente. Ela vai ensinar bruxaria para essas meninas. E aí ela vai se apaixonar por um carinha que também cuida ali das meninas e tal. E aí tem uma reviravoltinha, que é o motivo que ela está indo lá para ensinar elas. Não, o livro não promete nada, sabe? E eu acho que ele realmente entrega isso. Ele entrega uma história que não te agrada em nada. Eu acho que eu dei 3,5, porque apesar disso, foi um livro que. Eu achei gostosinho, divertido, engraçadinho, sabe? Esse tipo de coisa. Eu gostei muito disso nele, mas ainda assim não é aquele livro uau que eu achei que seria. Mas é uma leitura perfeita pra dias que você não quer nada, pra uma maratona, sabe? Pra uma coisa mais leve, assim, que não pede pra você gastar muito seu neurônio. Eu acho que esse aqui funciona muito pra quando você não quer gastar seu neurônio. Eu tô na minha vibe romance. Muitos romances, principalmente comédia romântica. E aí eu acabei pegando, já que você perguntou pra ler. E, gente, isso aqui foi uma. Assim, eu achava que. Já que eu achava que Sociedade Super Secreta seria o que esse aqui foi pra mim. Eu não esperava que esse aqui fosse o que foi, sabe? Esse livro,
magnífico. Nesse livro a gente tem, eu não sei falar o nome dessa querida, tá? Shani, não sei falar o nome dela, mas a gente tem essa querida e ela é jornalista e ela é contratada para escrever um perfil ali, uma reportagem sobre o Gabe. E aí, isso aqui vai se dividir entre passado e presente. No passado, ela escrevendo o perfil do Gabe há 10 anos atrás, e o presente, ela escrevendo outro perfil do Gabe depois de 10 anos daquela entrevista. Então, ela vai, passa um final de semana com ele, a entrevista faz muito sucesso, e aí o Gabe tem toda uma carreira, ele tá sendo cotado, ele vai começar a ser, ele vai ser um novo Bond, por isso que ela vai escrever essa primeira entrevista, porque o pessoal não tá aceitando muito bem, então contratam ela para escrever essa entrevista para falar, tipo assim, não, ele é um cara legal, ele vai ser um Bond legal, sim. E a entrevista faz muito sucesso, porque todo mundo acha que eles ficaram na entrevista, porque ela acaba indo pra uma festa com ele, enfim, ela conta tudo nessa entrevista. E a entrevista bomba, a carreira dela decola, a carreira do Gabe também decola, e aí depois eles nunca mais conversam, eles nunca mais são vistos juntos, tipo assim, parece que tem até um conflito ali entre os dois. E aí 10 anos depois, que a carreira da Shani tá, tipo, super estabelecida, e a do Gabe tá indo numa montanha russa, assim, de mal a pior, eles contratam de novo ela para fazer um outro perfil depois de 10 anos. Ele passou por vários problemas com o alcoolismo e vários problemas ali na indústria. E ele tá tentando se reerguer agora, depois que ele saiu da reabilitação e tal. E aí eles acham que talvez reescrever essa, né, refazer essa entrevista, talvez pode ser a chance dele. E ela tá puta, porque ela não quer ir de jeito nenhum, porque aconteceu alguma coisa ali no passado que magoou muito ela, sabe? Ele é um tópico muito sensível na vida dela. E ela tem muito esse problema, porque, tipo, depois dessa entrevista, a carreira dela decolou. Ela não tinha dinheiro nem pra pagar o aluguel, e depois disso o negócio foi, tipo, de vento em popa, sabe? Só que todo mundo sempre se refere a ela como a jornalista que teve a carreira, porque pegou o ator de cinema, porque todo mundo tem certeza absoluta que eles se pegaram. Sempre rolou esse tipo, pegou ou não pegou, sabe? Por trás dos bastidores. Então todo mundo fala que meio que ela, tipo, fez um teste do sofá, assim, sabe? Pra ganhar a carreira de escritora dela. E ela é muito incomodada com isso até hoje, sabe? E ela fica muito receosa se ela vai fazer ou não essa segunda entrevista, mas ela pensa, bom, pode ser a minha chance de esclarecer as coisas para as pessoas. Gente, é muito, muito, muito legal. E eu descobri que é baseado numa, assim, baseado entre muitas aspas, tá? É inspirado numa história real, porque tem uma, rolou uma entrevista com o Chris Evans e uma garota, que eu não vou saber o nome dela, rolou uma entrevista, né? Uma garota, uma jornalista foi fazer uma entrevista com o Chris Evans e eles realmente se pegaram e tal, e rolou tudo isso, e aí foi daí que a autora teve inspiração para escrever a Shani e o Gabe. Eu achei isso genial, adoro fofoca de famosa. Como eu falei, isso na minha era, lendo livros com gente famosa, esse aqui foi um sabor, sério, eu não esperava gostar tanto. Ele é, tipo, um livro relativamente grosso, tá? Ele tem 400 páginas, então não é um livro curto assim. E assim, eu não conseguia parar de pensar nele. Eu parei de jogar videogame pra ler ele. Então, pra mim, se eu parei de ler videogame. Pra mim, se eu parei de jogar videogame pra ler, é porque o livro é bom mesmo. Então, fica aqui a dica. E aí, eu achei que, tipo, já não ia ler mais nada. Achei que ia finalizar meu mês por aí. Mas aí, eu peguei um audiolivro. O audiolivro sempre me salvando. E, gente, eu fiquei obcecada. Porque não tem como não ficar obcecada por ele, Hazelwood. Eu ouvi no Audible também. Não tá no. Pelo menos quando eu ouvi, não tava. No catálogo de assinante eu comprei por fora, assim, que foi Checkmate, da Elie Hazelwood. É o primeiro livro jovem dela. Eu ia falar adolescente, mas eu não acho que seja adolescente, tipo, 15 anos. Ele é um adolescente 18, eu acho, tipo, 17, 16. 16 é forçar um pouquinho, mas ele tá ali, tipo, ele tá um pé do New Adult, ele tá mais perto do New Adult do que do Young Adult, pra mim. E, gente, esse livro aqui, ah, é tudo. Nesse livro a gente tem a Mallory, e a vida dela tá indo de mal a pior, assim. Ela tem a mãe, não pode trabalhar mais porque tem um problema de saúde, estão passando muito aperto financeiro e tal. E a Mallory, ela, na sua infância, ela era uma jogadora de xadrez, assim, incrível. O pai era um grande nome do xadrez. Ela também, aconteceu alguma coisa que ela parou de jogar xadrez, ela nunca mais quer saber de xadrez na vida. E aí um dia uma amiga dela pede, por favor, pra ela ir complementar o time. Tipo assim, o time da amiga foi chamado por um negócio, tá faltando uma pessoa, a amiga pede, por favor, vai nesse lugar pra me ajudar. Ela fica tipo, ai, não, não quero,
eu não quero saber de xadrez, nananã. E aí, no final das contas, ela acaba indo pra ajudar essa amiga. Ela acaba ganhando do maior nome do xadrez, que é o Nolan. Ela acaba, tipo, ganhando de lavada dele, assim. E todo mundo fica, meu Deus, quem que é essa mina ganhando do Nolan? Porque ninguém nunca ganha dele. E aí, tá bom. Ela volta, segue a vida dela normal, ela é mecânica de carros, achei isso muito legal. Ela é mecânica, e aí um dia ela é simplesmente mandada embora do trabalho e surge uma oportunidade, um time de xadrez vai atrás dela. Eles vão atrás dela antes dela ser mandada embora, na real. E tipo, falam, ai, por favor, você não tem interesse, a gente tá querendo patrocinar uma pessoa para jogar xadrez, tipo, profissional. Então ela fala, tipo assim, um beijo, não quero. E aí ela acaba perdendo o emprego, essa bolsa vai pagar bem e você ganha dinheiro nos campeonatos, né? Então pode ser que, tipo, isso vai ser a salvação para colocar as irmãs na faculdade. Ela não foi pra faculdade, ela tá vendo todas as amigas indo pra faculdade, menos ela. Então, tipo, tem essa amargura nela, sabe? Tipo, passando dificuldades em casa, as irmãs estão naquela fase de adolescente que, tipo, quer se encaixar ali e o dinheiro traz muitas facilidades, ela sabe disso. A mãe precisa de remédios muito, muito caros, então ela pensa, bom, é isso ou morrer de fome. Então ela vai jogar xadrez profissional nesse time, e o Nolan praticamente persegue ela em todos os lugares. Ela percebe, tipo assim, todos os campeonatos ele tá lá. Ela é muito, muito boa, então ela vai subindo no ranking, assim, exponencialmente. Aí chega um determinado momento, vai rolar aí sentimentos entre ela e o Nolan, que é esse carinha aí do xadrez que ninguém nunca ganhou dele. Ele é incrível, o melhor e maior e tal. Obviamente vai rolar um sentimento aí em algum momento. E é isso, gente. Eu não tenho. Acho que o que eu falar mais, eu acho que vai acabar, né, dando um pouco de spoiler que talvez seja inocentinho, mas sei lá. Acho que vai perder um pouco a graça. Mas assim, eu adorei. Eu gosto de todos os livros da Ellie. É incrível. Esse aqui eu gostei muito. Eu acho que ele, dos quatro livros, esse aqui é o meu terceiro. Porque eu amo A Hipótese do Amor. Não tem como não ficar em primeiro lugar. E eu amo Amor Teoricamente. Eu amei ler ele ano passado. Mas eu acho que esse aqui e Amor Teoricamente, eles estão disputando ali o segundo lugar. Eu acho que esse aqui tá mais pro terceiro do que pro segundo. Mas eles estão ali disputando. Talvez num dia que eu esteja mais uma vibes jovem, talvez esse aqui seja o meu segundo lugar. E não Amor Teoricamente. Faz sentido? Espero que sim. Eu gostei muito, eu super recomendo. O audiolivro também é muito, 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 muito gostoso de ouvir. Eu ouvi assim, numa sentada, assim, eu não conseguia parar de ouvir, sabe? Eu queria, sei lá, limpar a casa toda hora pra poder ficar ouvindo o audiolivro. E esses foram os meus 7 livros lidos de janeiro. Eu espero que vocês tenham gostado. Me contem aqui se vocês já leram algum desses, se vocês querem ler. Se vocês forem comprar algum desses livros, não esqueçam de entrar no nosso canal Telegram e comprar usando os links por lá, porque isso ajuda muito, muito o canal. E agora em março a gente vai ter Semana do Consumidor, então já entrem lá para não perder as ofertas. Eu espero que vocês tenham gostado. Um super beijo e até o próximo vídeo.